Ô Paulinha, vamos esquentar essa bagaça aqui. Conta pra gente qual que é a hashtag de hoje. Bom dia pra você. Bom dia, eu vou trazer uma hashtag com várias informações aí pra vocês. A nossa hashtag é esperando por, porque tinha muita gente com expectativa pra esse final de semana, quando aconteceu o DC Fandom, um evento da DC, trazendo aí os trailers dos próximos filmes. E principalmente, pela primeira vez, Robert Pattinson, que já foi vampiro, agora sendo morcego, ele que é o novo Batman. Então a gente pode ver o trailer do novo Batman. Acredito que vocês estejam vendo as imagens. Eu estou com um retorno onde eu só vejo Vinícius Moura, que ele tá maravilhoso hoje. E aí, a gente pode ver um monte de coisa legal nesse trailer. A gente pode sentir um clima de suspense. A gente pode perceber que o vilão Charada vai deixar o quê? Enigmas para Batman, espalhados por cenas de crime. A gente pode ver um pouquinho da Zoe Kravitz sendo a Mulher-Gato, um pouquinho do Batmóvel. E o rostinho jovem de Robert Pattinson, agora como Homem-Morcego. Seria ele melhor ou pior do que Ben Affleck? Não sei. Isso provocou uma briga também na internet. A trilha do Nirvana, Something in the Way. E esse realmente era um trailer que estava todo mundo hashtag esperando por. Quando vai sair esse filme? A expectativa é de lançamento para outubro do ano que vem, mas a gente ainda não tem uma data fixa. Por motivo de pandemia, né, amores? A gente já sabe que a pandemia complicou tudo e deixou mais gente hashtag esperando por séries que estão para vir com novas temporadas ou não. Será que a gente vai ter atraso aí, por exemplo, na segunda temporada de The Morning Show da Apple? Essa série do Apple Plus teve aí 7 indicações para o Emmy Awards. Tem um elenco que todo mundo, enfim, reconhece pelos nomes. Steve Carell, Jennifer Aniston, Reese Witherspoon. E a última notícia que a gente tem é de que eles estão reescrevendo essa segunda temporada para tratar um pouco dessas repercussões da pandemia. Então calma, que ainda demora para a gente ter a segunda temporada de The Morning Show. Eu sei que tem certas pessoas que fazem parte aqui desse programa que gostam de Peaky Blinders. É, dá para maratonar aí até a quinta temporada na Netflix, mas todo mundo se pergunta, poxa, e a sexta temporada de Peaky Blinders? Será que foi afetada aí por essa paralisação na pandemia? Foi um pouquinho sim, mas a expectativa já era de lançamento para o ano que vem. Então a gente ainda tá na agenda. O que é que a gente sabe sobre essa próxima temporada, essa sexta temporada de Peaky Blinders? Teremos uma personagem feminina nova. Shelby's. Aguardem. E teremos também a continuidade a partir do último momento de uma cena crucial ali na quinta temporada. Eu nem vou falar o que estava acontecendo para não falar que eu dou spoiler aqui, mas tem um momento ali muito crucial para os fãs de Peaky Blinders que acontece na quinta temporada e a sexta começa a partir dali. E eu, particularmente, estou hashtag esperando por uma segunda temporada de Euphoria da HBO. Essa série que tem a jovem atriz Zendaya concorrendo ao Emmy de melhor atriz em série drama e que vai sim ter uma segunda temporada, mas tá toda escrita. Só vai filmar depois aí, acho que as coisas se estabilizarem nesse pós-pandemia. E a boa notícia para quem é fã de Euphoria é que talvez a gente tenha aí um especial de Natal. O Sam Levinson, que é o diretor, diz que podem ser 3 episódios especiais de Euphoria na HBO agora pro final do ano. Então vamos aguardar e eu quero saber o que é que vocês estão hashtag esperando por. Participa aqui no Twitter, põe GIF, põe meme, põe trailer. Faz o que você quiser e comente tudo o que acontece nessa manhã de Morning Show. Muito bem, Paulinha. Hashtag, então, esperando por é a nossa hashtag desta segunda-feira. Paulinha, eu achei sensacional esse trailer do Batman. Não sei você, o que você achou? Eu gosto, mas eu tenho medo da DC. Tem até uma matéria muito boa do Chico Barney que fala que a DC faz mais, faz melhor trailers do que quadrinhos e filmes. Porque os trailers da DC, eles são maravilhosos. Eles são muito bem editados, né? Causam uma expectativa gigante e, às vezes, trailer melhor que filme. Espero que não seja o caso. O Vini, Robert Pattinson ou Ben Affleck? Então, é isso que Batman. Eu ia falar. Tudo bem, o trailer parece ser interessante, mas o Robert Pattinson como Batman é meio frustrante, não é não? Eu acho que o Ben Affleck foi um Batman melhor, Christian Bale foi um Batman melhor. Sim, sim. Sei lá, o cara fez... Depois que ele fez Crepúsculo, é um trailer, eu não vejo muito ele como Batman. Ele é magrinho, não? É, eu acho muito carinha de bom moço.
Ele é franzino pra brilhar. Ele é tipo a cara do Adriles, né? Ah, ele é minha cara do Adriles. Se vocês não tiverem infância, não me convenceu, não me convenceu. Mas vamos ver o filme. Vamos esperar o filme. Super-homem. É, eu tô com a Paulinha nessa. Isso aí é dor de cotovelo mesmo, meu. É verdade. Porque, pô, no trailer vocês já estão querendo. É, vamos aguardar.